bem com vocês? Antes de começar esse videozinho, eu queria deixar bem claro que as imagens que vocês irão ver a seguir são bem antigas, porque já faz um tempinho que eu comprei os móveis do quarto da Bianca. Ela ainda era bem pequenininha, mas como ela era quase que recém-nascida, né, era um bebezinho de colo, ela dormia lá no nosso quarto, meio do Jonathan, então não tinha necessidade dela ter um quarto próprio. Então, preparem-se, tá? Bom, gente, estamos aqui nessa lojinha infantil de móveis, brinquedos, coisinhas em geral para crianças. E agora eu vou entrar. Hoje é dia de folga do Jonathan, então ele veio comigo para escolher os móveis da nossa princesinha. Que a gente tá montando o apartamento, né? Então, vamos comprar já os móveis, que como demora para chegar, a gente já deixa tudo encomendado e vai montando o resto do apartamento. Essa loja aqui é muito linda, tem muitas coisinhas legais. Bem que o Jonathan diz, ele conhecia já, né? Porque é de um conhecido dele, essa loja, na verdade. E, nossa, eu tô assim, amando, sabe? Tem muita coisinha fofa. Olha só essas poltroninhas. Com certeza eu queria comprar aquela casinha de boneca pra Bianca, embora ela seja muito pequena, né? Nem sabe o que é isso. Mas um dia ela vai crescer, né? E vai querer uma dessas. Bom, por enquanto eram tudo sessão de brinquedo por aqui, né? Lá no fundo da loja, que é a sessão de móveis, e é lá que eu tô indo agora. Nossa, gente, a mulher tá brava ali, creda, vendedora. Ah, enfim, ignore. Vamos entrar aqui na sessão de móveis. Nossa, que legal, olha só. Aqui é um espacinho, tipo, para as crianças que vierem acompanhar os pais ficarem brincando para não ficar dando trabalho, né? Se a Bianca fosse maiorzinha, com certeza ela ia adorar ficar aqui, né? Porque eu adoraria, né, se eu fosse criança. Mas enfim, vamos ver os móveis. Olha só, mal cheguei, já tô amando tudo, né? Olha só a variedade de coisas que tem aqui. Aqui tem os carrinhos, olha, muito lindos, adorei, olha só. Nossa, eu gostei daquele terceiro ali. Ah, mas enfim, vamos ver o resto das coisas. Tudo muito maravilhoso. Aqui é coisa pra menino, né? Por enquanto não me interessa. Aqui pra menina. Nossa, eu vou levar uns brinquedinhos desse pra Bianca, pra enfeitar o quarto dela, porque ela ainda não brinca, né? Mas enfim. Olha só essas cadeirinhas. Nossa, eu tô achando tudo muito lindo aqui, gente. Olha só que maravilhosa. Eu queria uma dessa, mas não sei se o Jonathan vai querer levar. Ali tem... Nossa, aqui tem muita coisa. Tem comidinha ali, tipo papinha pra bebês. Muitos brinquedos, pelúcias. Olha só que maravilhosa. Olha essas cadeirinhas de balancinho. Muito, muito fofas. Olha... Nossa, olha essa cadeirinha. Nossa, que tudo. Essas cadeirinhas de papá ou cadeirão, né? Cada um chama de uma forma, né? Não sei. Olha os tapetinhos, muito fofos. Gente, é tão difícil escolher. Eu não sabia que tinha uma variedade tão grande de coisas pra bebezinhos. Aqui já deve ter vendido o que tinha ali. Olha, tem roupinhas, tem tudo aqui. Essa loja é muito completa. Adorei, vou comprar todas as coisas da Bianca aqui. Olha as roupinhas ali, trocador. Ai, nossa, fralda. Preciso levar um monte, né? Vou levar o máximo que eu puder de fralda, que vocês sabem, né? Bebês, crianças usam muita fralda. Mas enfim... Gente, tô apaixonada por essas coisas, apaixonada mesmo. Olha só esses piniquinhos, esses droninhos, que lindos, muito fofinhos, né? Lindos demais, olha esse daqui de monstro, aquele de vaquinha, muito fofos. Tô apaixonada. Ai, da hora, esse daqui, ó, de piscina pra bebês, eu vou levar um desse. E vou levar isso aqui também, que é pra dormir no carro, né, nas viagens. Já separei algumas coisas ali que eu vou levar, agora eu vou vir ver o resto da loja, né? Porque eu quero levar muita coisa pra minha princesinha. Olha só, gente, eu quero levar a loja inteira. É tão difícil escolher uma coisa só. Sabe, quando tem pouca coisa, é facinho. Você fala assim, ah, vou levar isso aqui que é o que tem pra hoje, né? Mas quando tem muita coisa, é tão difícil de escolher. Olha o tamanho desse berço, muito grande. Olha que lindos, um mais lindo que o outro. Só que berço eu não vou levar agora, porque tem aquele que eu comprei lá no loft ainda, quando a gente morava no loft, vocês lembram? Se você não lembra, eu vou deixar o link do vídeo aqui na descrição para que você possa estar indo lá conferir. Enfim, olha só, aqui tem as caminhas, olha que lindo esse daqui, olha que tipo aqueles berços móveis, sabe? Olha só esse guarda-roupa, lindo, acho que eu vou comprar um desse pra Bianca pra colocar as coisinhas dela, essa cômoda, olha só. É muito linda essas coisas. Olha, livros, brinquedinhos. Olha aquela cômoda que fofa. Essa caminha. Olha esses tapetes. Gente, é muito lindo essas coisas. Não me conformo. É maravilhosas essas coisas. Olha essas caminhas para crianças maiores, mas ainda não é o caso da Bianca.
meus amores, já compramos, escolhemos, assim, todas as coisas, já deixamos tudo encomendado, logo vai ser entregue lá em casa. Mas só que nós vamos começar a montar o quartinho da Bianca, mas a gente não vai mostrar agora, porque ela tá muito pequenininha, então ainda não vai usar o quarto. Só quando ela crescer mais que nós vamos deixar, assim, 100% pronto o quartinho dela e vamos gravar um diário de decoração pra vocês. Então, não se preocupem, porque um dia esse vídeo ainda vai sair no canal. Não sei quando, mas ele vai sair. Então, eu já vou indo embora, né? E qualquer dia desses, futuramente, a gente se vê novamente falando nesse assunto. Tchau! Bom, meus amores, voltando aos tempos atuais, vocês viram quanto tempo já faz que eu tô planejando o quartinho da Bianca, né? Olha, eu tô aqui na parte de cima, vocês sabem onde é aqui, né? Essa aqui é a porta do quarto da Bianca, como vocês estão vendo. E agora eu vou entrar lá pra vocês verem as coisinhas que já estão aqui faz um tempinho, que já chegou, né? Bom, entrando aqui no quarto dela, essa aqui é de porta de unicórnio, é a porta pro banheiro, que é uma suíte, o quarto dela, lógico. E esse aqui é o quarto dela, é bem grande, né? Pra um quarto de criança. Eu gostei, vai ter bastante espaço pra ela brincar. Tem aqui uns quadrinhos que eu comprei pra espalhar por aí, né? Não sei onde eu vou colocar ainda. Muitos pacotes de fralda, porque essa menina usa uma fralda lascada, vou te contar, viu? Tem várias estantes aqui pra guardar as coisinhas dela. Comprei essas torres também, que são tipo estantes, né? Achei muito, muito lindas pra minha princesa. Tem tapete, tem esses coisinhos aí de colocar roupa. E esses brinquedos aqui, olha, são coisas que ela ganhou no aniversário dela. Se você ainda não viu a festa de aniversário dela e quantos presentes ela ganhou, eu vou deixar o link aqui na descrição pra que você possa ver. Aqui, olha, nessa janela, é bem segura, tá vendo, ó? Não tem perigo, ela abre só um pouquinho, então não tem perigo nenhum dela enfiar a mãozinha, se machucar e nem pular lá embaixo, nem nada, é bem segura. Tem essa vista maravilhosa, esse aqui é tudo de vidro, mas é vidro blindado, não tem como ela quebrar e não abre de jeito nenhum. Então é totalmente seguro. Olha só quanta coisinha ela ganhou de aniversário, mais as coisinhas que a gente comprou pra ela ao passar dos dias, o Jonathan trouxe, muitos presentinhos dela. Aqui tem mais coisinhas que ela também ganhou e algumas coisas que ela já tinha, roupinhas, sapatos. Gente, olha que fofura esses crocs, eu sou apaixonada por crocs, eu quero um pra mim também, eu vou procurar. Vai ficar igual ela. Tem tênis, mochilinha dela ir pra escola. Gente, é muito linda, muita fofura. Eu coloquei esse papel de parede bem delicado de pinguinzinho, né, que eu achei que uma coisinha mais delicada ficava melhor no quartinho infantil. Só aqui nesse canto que eu coloquei essa cor mais forte pra não ficar, sei lá, muito pastel, sabe? Pra não ficar muito quietinho, assim, por dizer. Ah, não sei que palavra eu usaria. Mas enfim, aqui tem uma sacadinha e eu já colei esses adesivinhos de coelho aqui que a gente ganhou de brinde da loja. Ali tem a portinha pra Laika entrar quando ela quiser. E aqui na sacada tem uma vista pro apartamento que eu achei bem legal, olha. Não sei se ela vai usar esse espaço, né? Mas já que tá aqui, fazer o quê? E aqui eu preciso fechar, né? Porque é muito perigoso pra criança. Eu não sei como eu vou fechar ainda, deixar ela usar o quarto, mas com certeza eu vou fechar. Tá vendo? Dá pra ver a sala lá embaixo. A Bianca tá ali, olha. O Jonathan deixou ela sozinha. Daqui a pouco ela puxa a orelha dele. Não sei o que ele tá fazendo, que a menina tá sozinha na sala. Daqui a pouco ela começa a aprontar. Mas enfim. Então eu vou começar a arrumar aqui o quartinho dela, os detalhes, né? Que tá tudo, bom, desse jeito aí que vocês viram. Isso, deixa eu mostrar aqui pra vocês antes de montar. Aqui vai ser o closet dela, que ela vai ter closet, claro. Eu coloquei aquele lustre ali, né? E, bom, não é muito grande. Tem essa porta que tem uma saída aqui pro nosso espaço, o Water Relax, que vocês já devem ter visto no diário de reforma passado. Se vocês ainda não viram, eu vou deixar o link dele aqui na descrição. Aqui eu coloquei vidro, porque como a Bianca vai ter livre acesso a esse espaço, ela vai mexer nas coisas, e algumas coisas que eu não quero que ela mexa, eu vou estar fechando aqui com esse vidro, tá vendo? Olha, essa porta aqui, ela é tipo camarão. Ela fecha, assim, ela estica, encosta uma parte na outra e fecha, ela não vai conseguir entrar pra mexer nas coisas que estão ali dentro. Então, vamos mostrar aqui o banheiro pra vocês, que já tá quase pronto também. Eu coloquei essas plantinhas pra ficar bonitinho, né? Deixar um ar mais agradável, mais caseiro. Aqui tá os tapetinhos que eu vou colocar, o cestinho com roupinhas dela. Todos os acessórios de banheiro, coisinhas de higiene estão aqui já pra mim espalhar por aí, arrumar. Tá a pia dela aqui, a toalha. Já coloquei box, aqui tem um vaso sanitário, um piniquinho. Essa banheirinha pra ela tomar banho. É tudo no mesmo conjuntinho, que eu achei muito lindo, todo de bichinho. Olha só, coloquei esse sapinho na parede. Tudo bem infantilzinho. Já deixei o box aqui também pra quando ela crescer, porque ela não vai tomar banho sempre de banheiro depois que crescer, né?
E esse aqui, então, é a visão geral do banheiro dela, com uma janela bem alta também, que não corre risco nenhum dela cair lá fora, quebra só um pouquinho, não tem como ela prender a mão nem nada. E então é isso. Agora eu vou dar uma mexidinha aqui nas coisas, vou arrumar um pouquinho. E aí eu quero saber a opinião de vocês sobre o que vocês acharam, o que vocês estão achando, tá bom, meus amores? Então vamos lá. Bom, gente, vou entrar aqui pelo closet da Bianca. Eu já coloquei alguns móveis no lugar. Eu não, né? O Jonathan, que ele tava aqui até agora já saiu pra trabalhar. Ele colocou, como ele é homem, né? Ele é mais forte. Ele colocou já essas cômodas aqui no lugar, que vão ficar aqui no closet da Bianca. Essas cômodas aqui não tem problema dela mexer, vão ser coisinhas que ela pode estar mexendo, fuçando, bagunçando. Já coloquei essa estantezinha aqui de livros, olha, que sim, ela vai ser uma menina culta. Ela vai ler não, né? Eu vou ler pra ela. Mas enfim, eu já vou ensinar ela a gostar de livro desde pequenininha. O Jonathan já montou aqui um pedacinho da torre, já colocou aquele guarda-roupa ali no lugar. Aí eu já tava colocando esses bichinhos aqui no lugar, né? Essas brinquedinhos. Aí eu falei, nossa, gente, eu esqueci de gravar pros amores como tá ficando o quarto. Aí eu vim gravar agora. Coloquei uns pacotes de fralda ali já. Já pus o sofazinho naquele lugar. Mas ainda não sei o que eu vou fazer com essas coisas. Eu não sei se eu vou mudar esses móveis de posição. Não pensei ainda. O Jonathan deixou aquilo ali quase montadinho. Aí eu falei, ai, Jonathan, não termina tudo não, que eu não sei se vai ficar assim. Tem muito brinquedo, olha, da Bianca, que eu não sei aonde enfiar tanto brinquedo. Ainda bem que tem bastante guarda-roupa, bastante cômoda, e ela não tem tanta roupa assim, né? Vou ter que colocar um pouco de brinquedo nos guarda-roupa também. Aqui na varandinha ainda não fechei, mas eu deixei aqueles brinquedinhos ali pra ela poder brincar quando estiver fechadinho, tudo pronto e tals. Ainda não sei o que eu faço aqui, mas eu vou tentar montar assim de um jeitinho, depois vocês me falam se ficou bom, tá bom? Vamos lá! Queridos, já terminei de montar tudinho. Aqui é o closet da Bianca. Aqui são as coisinhas que ela não vai ter acesso. Eu coloquei um frigobar ali, né? Pra deixar com leite e tal, essas coisas. E essa aqui ficou a visão geral do closet dela. Virando pra cá, já tem a entradinha pro quarto, que já vou mostrar pra vocês. Primeiro vamos dar uma olhadinha em como ficou o banheiro. Aqui já entrando, eu coloquei aquela estantezinha. Coloquei bastante coisinha, bastante... atrativos, né, pra ela gostar da hora do banho, da hora de escovar os dentes. Deixei tudo bem fofinho, bem bonitinho pra criança, bem infantilzinho mesmo. Produtos pra higiene pessoal dela, pomadinha, shampoo, sabonete. Vários brinquedinhos pra ela brincar na banheira.
pra ela gostar mesmo de tomar banho e escovar os dentes. Aqui no quarto, bom, vamos mostrar item por item. Aqui vai ser o cantinho de leitura dela, que eu vou estar lendo, incentivando ela a ler, a gostar de livros. Coloquei essa casinha aqui pra ela estar brincando ali dentro, com vários brinquedinhos, tá vendo? Tapetinho pra ela não ficar no chão frio. Tem muita coisinha, ali tem a luzinha pra ela não ficar no escuro, que criança tem medo de escuro. Neste canto é onde eu vou sentar pra dar mamar pra ela, pra ler um livro com ela, interagir com ela antes de dormir. Ali tem umas roupinhas também, que ela pode estar brincando. O trocador dela, que eu também comprei quando a gente morava lá no loft. Então, deixei a gaveta aberta pra vocês estarem vendo os produtinhos. Aqui eu coloquei uma caminha pra Laika. Coloquei todos os brinquedos dela, que eram muitos ali. E essa daqui, então, é a caminha da minha princesinha. Que, bom, eu quis esse estilo assim, né? Que é bem de estilo de princesa. Tanto que aqui, ó, na roupa de cama, tem escrito Little Princess. Que é Pequena Princesa, traduzindo para português, né? Eu achei muito fofinho, vai combinar muito com o estilinho dela. E assim ficou o quartinho dela, gente. Eu quero muito saber a opinião de vocês, o que vocês acharam. Essa é a visão geral. Eu deixei um espaço bem amplo no meio, que é para ela estar correndo para lá e para cá, brincando. É um espacinho bem dela mesmo. E eu quero a opinião de vocês, viu? Então foi isso, meus amores. O vídeo já tá mais do que longo e eu já vou ficando por aqui. Eu quero muito saber a opinião de vocês sobre o quartinho da Bianca. Quero mesmo saber de coração se vocês gostaram ou se vocês não gostaram. Demorou bastante pra esse vídeo sair, mas é que eu queria que ela crescesse primeiro, né? Antes de tá fazendo tudo isso. Parece que ela gostou bastante. Vocês estão vendo que ela tá aqui atrás de mim brincando já com as coisinhas dela? Então... E, amores, antes de terminar o vídeo, eu quero dar um recadinho pra vocês. Muitos de vocês estão pedindo que eu mande beijo pra vocês nos comentários aqui do vídeo. Gente, olha, por favor, me ajudem a ajudar vocês. Me mandem por e-mail, porque eu não consigo estar vindo todo dia aqui no YouTube pra estar vendo as mensagenzinhas de vocês. E aí acaba ficando gente pra trás. E eu não quero ser injusta com ninguém, porque eu acho muito errado ser injusta, né? Eu não gosto dessas coisas. Então, se vocês me mandarem por e-mail, toda vez que for fazer um vídeo, eu entro lá no e-mail, vejo quem tá me pedindo e mando beijo no próximo vídeo. Então, é isso, tá bom, meus amores? Meu e-mail vai estar aqui na descrição. É branca_lopo@outlook.com, tá? E também me sigam no Instagram, que eu tenho sempre postado coisinhas novas lá e atualizando vocês, novidades e tudo mais. É branca_lopo, o link também vai estar aqui na descrição. E antes de eu ir embora, eu sei que vocês já devem estar cansados da minha voz, da minha cara, mas é que eu queria muito falar isso com vocês, que vocês são a minha família, né? Eu amo muito vocês, então eu quero desabafar com vocês, meus amores. É que assim, vocês perceberam, né, que eu tô demorando um pouquinho mais, o intervalo entre a postagem de vídeos tá um pouco maior. É porque, assim, esses dias eu ando um pouco desanimada porque o crescimento, o rendimento do canal diminuiu drasticamente, sabe? O canal não tá quase crescendo, tá bem parado. Eu não sei o porquê, não sei o motivo, mas eu queria pedir ajuda pra vocês pra mudar essa situação. Me ajudem compartilhando o vídeo, divulguem, porque é isso que me deixa mais animada, mais empolgada pra estar trazendo vídeos novos pra vocês aqui. É por isso que eu diminuí a frequência dos vídeos no canal. Porque, sei lá, sabe, eu fico sem empolgação pra estar gravando, sabendo que o canal não tá crescendo. Porque eu gosto de gravar sabendo que as pessoas vão ver, vão gostar e vão se divertir. Porque essa é a minha meta, é meu objetivo. Trazer diversão pra vocês. Então, meus amores, por favor, eu peço encarecidamente que vocês deixem o like aqui no vídeo. Porque ajuda muito, muito mesmo. Ajuda de verdade. Então, por favor, deixem um like. Falem aqui pra mim se vocês gostaram. Me incentivem, porque eu tô bem triste neste ponto, de verdade. Compartilhem com os amigos, com a família. Divulguem o canal. Ajudem o canal a crescer, meus amores. Enquanto mais a gente cresce, mais coisinha nova eu estarei trazendo pra vocês. Então me ajudem, vocês são a minha família. Então, de verdade, do fundo do coração eu tô pedindo isso pra vocês. Vamos tentar aumentar o crescimento do canal. Vamos tentar mudar essa situação. Logo o canal vai estar fazendo um ano e eu quero trazer uma coisinha bem legal pra vocês. Mas eu tô assim meio sem criatividade por estar um pouquinho triste nesse ponto. Então é isso, meus amores. Se inscrevam no canal, ative o sininho de notificações, compartilhe com os amiguinhos, com os inimiguinhos. Um grande beijo a todos vocês. Eu vou ficando por aqui e tchau!